run from the five and that's 10 in my eyes. Hey, ooh, tryna slide. Beamer Benz, you can choose, let's ride. Hey, I twist her up like a folder. Breakfast ahead of your vultures. They shoot together, my soldiers. One has a son of your soldier. Other one wants me to own her. And I told her, I own you, you own me, it's us three. Why would I settle if I could have two? If I could have two, they kiss each other, we all share a room. We all share a room. Aí, ó. Tamo aqui no palco do Tri. A câmera tá meio assim, né? A gente vai usar a Canon, que é a câmera principal mais no estádio mesmo. Precisava uma bateria aí. Mas olha lá, palco do Tri, pra abençoar nós aqui, né? Vou passar aqui no... Tamo perto, não podemos deixar de passar aqui pra pedir uma proteção, uma superstição aí, né? Então que amanhã o Neymar seja o Marinho e vice-versa, né? Que o Marinho de amanhã seja o Neymar e o Pará seja o Danilo, né? Os dois heróis aí da conquista do Tri em termos de jogo, da final e tudo. Então, vamos pra cima. Tem que ter fé nesses momentos aí. Se apegar a qualquer superstição. E saudades, inclusive, do meu, do seu, do nosso Pacaembu. Né, Neguinha? Não vai comigo, infelizmente, mas é pra se despedir. Sim. Isso aí, isso aí. Que eu volte vivo, né, pros seus braços aí. Sem fartar, Deus me livre. Mas tem chance. Business Center, batata, rede quilos, bom sagrado. Tamo aí, ó, pra mais uma. Última laça juntos pra fora foi em Goiânia, né? Foi Goiânia. Que repita aquele 3x0 maravilhoso lá. Deitando. Puta, cê é louco, bom demais. Aí, ó, aqui é o Santos Business Center. Fazendo a checagem aqui tudo dos passageiros, tudo, dos sócios aí, vão medir temperatura. E é isso. Vou autorizar pra viagem e logo menos partiu. Paunídolo, esse aqui é conhecido aí na página no canal como o homem que o Florencio Varela no primeiro jogo contra o Defensa e Justiça abriu o supercílio lá no. Na grade lá do estádio dos caras, na comemoração do segundo gol, no fim do jogo também. Quem que conhece essa lenda? Todo mundo conhece essa lenda. Aquele jeito. E como que tá a expectativa aí? Cara, tá difícil, cara. Você não consegue trabalhar, você não consegue dormir, você não consegue fazer nada da vida, pensar em outra coisa. Você falou que você mediu a temperatura, tá de boa, né? O problema é a pressão. É, se tivesse medidor de pressão, tava lá 20 por 19. Isso aí, cara. Tá embaçado, mano. Tamo junto. Mas tudo vai dar certo. Tô pra confiante cima. E a torcida tem que estar. Esse isso time mesmo. Tá voando, tamo isso junto. Mesmo. Pra cima, boa viagem pra nós. Pra nós, pra nós. Certo? Chegando a hora. Maraca vai ficar pequeno pra nós, se Deus quiser. Vamos pra cima, vamos pra cima. Vamos pra cima, com tudo, com fé. Não é não, Dan? Lembrando as viagens de 2017, que tinha pra lá e pra cá. Se não esparar, ninguém acredita. Vamos mesmo. Vamos mostrar que nós é pé quente junto, Dan. Porra. Tá lá nos anais de 2017, nos vídeos lá, tudo. Isso aí. Vai todo mundo pra Barra. Vai entrar no ônibus novamente. Vamos pra Barra. E lá na Barra vocês vão ficar à vontade. Pode ir almoçar, conhecer os lugares. Só que tem que retornar para o ônibus no mesmo lugar onde eles vão deixar vocês, na Barra, 1h, tá bom? Porque aí a gente vai direto pro Maracanã às 2h. Chegando no Maracanã, tem que tirar a pulseira, tá? Aí quando a gente retornar pra ir embora, eu coloco a pulseira novamente em vocês, tá ok? A pulseira só pode ser retirada chegando no Maracanã, tá bom? Uma boa viagem pra todos. Amém, Dali Santos. Aí, ó, o Paone já começando as atividades nada, aqui, ó. Pegar uma água aí, mas... Ah, não, você não me engana, Paone. Você não me engana. Vamos ver o que que tem, ó. Tá quente. Santos nos obriga o quê, ó? A BB, São Paulo ou RJ? Uma teta aí. Pra o Paone da caixa já começou. Tem pinga nessa água aí. Marquinho aí também. Marquinho não para uma, mano. Ah, Marquinho não para.
Deixar à disposição também. Caixa Santista não tem brincadeira. Só vou beber depois do jogo. Começa. Já já, né? É. Já já nós começa os trabalhos. Tá gelando. Sim, jogo da aí, rapaziada, vai estar no Maracanã, hein? 4% é muito, nos deram 4%. Tamo junto. E 4 é cabalístico, é tetra também. Amém, pra cima, pau nídolo. Guilherme aí, meu xará também. Conseguiu dormir? Tamo indo pro Rio. Faz umas 2 semanas já que a ansiedade tá a milhão. Tá foda, né? Mas o bagulho vai ser louco, amanhã vai dar nós. Isso aí, vamos pra cima. Bora. Buscar a tão sonhada quarta estrela aí. Agora é eterno. Vamos que vamos. Não vai dar nada pra esses caras aqui, ó. Não vai dar nada pra esses aqui. Fala aí, pau nido. Esse aí não dormiu, esse aí é andarilho no busão. Né? Nada deles, né, mano? Isso mesmo. Tá, falou que ia dar peixão aí, ó, também. Falou que ia dar peixão pra nós, certo? Isso mesmo. Aí, vamos com nós. Não tem campeão, não tem mundial. Isso aí. Obrigado, cara. Tudo nosso. Ei, Marquinho. Chega de parada, meu. Só quero parar no Rio direto. Chega de parada. Porra, a parada é o Santos, caralho. Bom dia, boa tarde, boa noite. Isso mesmo. Chega de parada. Vamos pro Rio direto. Ei, Celso. Não precisa ter parada mais não, pô. Ah, chega, né? Para só lá no hotel mesmo. Credenciamento, Maracanã, onde for. Vamos aí, acho que é Resende aqui, mais ou menos. Além, ó. Olha a máscarazinha do Celso, só que honra aqui, ó. O Celso viajou com a máscara nossa, ó. Santos depressivo e tudo. Além da Celso. Fala aí de onde que você veio e tudo. Eu sou de Araxá, Minas. Tamo aí. Isso mesmo. Foi um dos sócios aí que, né, do interior escolhido e tudo, que tem bastante pontuação, consumo na loja oficial do clube. Parabéns, Celso. Só uma lenda. Ainda mais com essa mascarazinha aqui, pô. Da hora. Celso é uma lenda, ó. Trocou a mascarazinha lá, nossa. Colocou a outra nossa também. Putz, esse cara é demais. Resultado de exame, teste, tudo negativo e pegar credencial. Não quero atrapalhar essa conversa não, mano, mas você sabe que vai ter bafômetro aqui, né? Você sabe que vai ter bafômetro aqui, né? Onde? Tô fazendo teste de bafômetro lá e tudo. Você viu? Vai perder a credencial se pegar antes? Ah, tá aqui. Tá certo, não? Não preocupa não, tá de boa. Pode ir. Não, tá suave, Marquinho, tá suave. Ah, agora você na minha mãe, vai dar mal, vai dar mal. Vai ter nada, não, Marquinho. Ah, porque... Vamos lá, negativado. Carimbado pelo doutor Paulo. É isso. Agora nós estamos prontos. É só fazer a credencial. Vamos ver. Viu, né? Não tinha bafômetro, não. Tá suave, Marquinhos. Agora o credenciamento. Para de mentir pra mim, caralho. Tava em choque, né? Me deixou em choque. Fala aí, Paone. Isso daí já não é demais pra nós, mano. Na moral, mano. Isso aí já é demais. Um sonho. Espero que esse sonho não acabe e tudo vai dar certo, mano. Eu tô muito confiante. Você é louco. E isso aqui eu vou guardar pro resto da vida, mano. Meu Deus do céu. Não tô nem acreditando, mas puta que pariu.
Que dia, que dia. Que dia, o dia nem começou direito ainda, né, mano? Ó, filma o pai tá bonito pra caralho, você tá maluco. Pai enjoado, agora deixa eu filmar o outro pai. Aí, ó. Olha, bem demais, hein? Bem demais, hein? Você é louco, é nóis, Paulinho. Tá cima, caralho. Tudo nosso. Aí, ó, você se servir. Aí. Estamos aqui no novo hotel dos jogadores. Acho que vão estar por aqui. Dan, famoso, já deu entrevista aqui. Me chamou pra entrevista também. Vamos ver, vai passar no SBT. E é isso. Da hora, pô, da hora. Vamos ver, vamos ficar esperando a programação aqui como que vai ser e a gente vai registrando. Ou senão vai dar uma volta aqui pra praia, sei lá. Muitos santistas por aí, tá um clima bom. Ai, meu povo, que clima, que clima. Mano, você vem 2 minutos antes e você encontrou o Viola, mano. Acabou de passar aqui. Caralho. Valeu, Dan. É. Você tá ostentando aí pra cima de mim que estou tomando antibiótico. Tomando logo uma coroninha aí. Mas é isso, ó. Clima bom, bastante santista aqui e tudo. E a gente fica pensando, né? Se não fosse essa pandemia do caralho, como que ainda tá bem mais abarrotado, bem mais mesmo, assim. Ia ser papo de Maracanã de 30 mil de um lado e 30 mil do outro. Nas torcidas divididas. Olha o pessoal do Portão 17, mano. Aí, ó. Volta do Portão 17. Rapaziada do 17. O porco! Toma no cu, porco! Toma no cu, porco! Oh! Oh! Toma no cu, porco! Foi o meu Santos que salvou seu centenário! Caralho! Foi o meu Santos que salvou seu centenário! Thiago Ribeiro, desgraçado! Desgraçado! Esse é um Thiago que eu odeio, você não! Você é um Thiago da hora! Traiu os copeiros! Santos copeiros, todas as embaixadas, né? Enquanto o Gui vai estar lá bombando, nós vamos estar no Esquina Botafogo, se Deus quiser, comemorando junto com a Embaixada do Rio, de todo pra mundo. Cima. Oh, parabéns, Santos Depressivo! Tamo junto, caralho! Fala pra mim, se podia faltar o Santista mais botafoguense, o botafoguense mais Santista que existe, ou o Santista mais botafoguense que existe. Oh, infelizmente eu não vou poder estar no jogo, mas eu vim aqui dar minha bênção pra relaxa você. Relaxa aqui, meu. Nem a torcida Santista vai poder estar no jogo hoje, infelizmente. Mas você veio, você tinha que dar uma bênção aqui pra nós. Vamos, vamos, ganhar o Tetra hoje, o Tetra veio hoje. Amém, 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 amém. Vamos pra cima, rapaziada. Isso mesmo, é o nosso amuleto. Santos é o eterno campeão! Oh, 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 oh. É o campeão dos campeões, Santos querido, do coração! Oh, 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 oh. É o campeão! Isso aí, o Rio de Janeiro é Santista, meus amigos! Keep it OG, no rest, no gimme. Yeah, alright. How the money come, all types. Would you
bom jogo, valeu. Valeu, rapaziada, bom jogo. Ó, pessoal, tô começando com a Canon agora, pela primeira vez no vídeo. A gente vai deixar pra gravar mais no estádio e tudo, pra descarregar ela totalmente. Mas olha isso. Olha isso. Isso aqui não. É imensurável isso, sabe? É sem palavras, cara. É sem palavras. Obrigado a cada um de vocês. Quero fazer com que vocês estejam presentes aqui pra sentir a emoção do que é ver isso, do que é receber isso, tá com isso daqui, ó. Vou mostrar aqui com mais detalhe. Essa é a credencial de acesso. Ó. Que da hora, cara. Oeste Inferior Norte. Convidado Santos. Ai, meu povo. Obrigado. Só gratidão, rapaziada. Que vem o Tetra. Que vem o Tetra. Porque, meu, já tá. Isso aqui já é demais pra mim, cara. Tá acontecendo tanta coisa e eu vou pensando, eu mereço tanto isso. Eu mereço tudo isso mesmo. E vai acontecendo tanta coisa, é uma coisa melhor que a outra, assim, nessa viagem por enquanto. Então tem que vir a chave de ouro, tem que fechar com o Tetra. Vamos pra cima. Okay. I had a girl, when I first met you, you had a guy. So on the side was cold, then I saw your worth. And what you had wasn't from this earth, not from this turf. I saw that stuff from your nerd. So what was that about? I saw that text from your nerd. Now what they mad about? You said that you love me. Let that man go if you love me. How do you love him? The way you treat each other, you need to dub him. Léo presente. Estávamos em Varela no primeiro jogo da Libertadores. Estávamos lá, nós tudo aqui em Varela. E hoje a gente vai fechar. Varela tá on, hein? E hoje a gente vai fechar essa história, Léo. Vamos pra cima. É hoje, cara, é hoje. Zero a vida com esse título, meu irmão. Isso aí. Eu só peço a Deus aqui em diante. Saúde e proteção. Isso mesmo. Já me deu tudo que eu queria. Isso mesmo. Vamos pra cima dos caras. Vamos que vamos. Isso mesmo, rapaziada. Vamos que vamos. Vai começar logo. É uma emoção do caralho. Tá? Sentindo o momento e vivendo. Vou gravando aí. Tô vivendo o momento. Na real, aqui tá aqui, ó. Meu, olha onde a gente tá. Onde a gente tá. Não tem o que falar. Obrigado a todo mundo de vocês aí que nos ajudaram, que fizeram a gente crescer. Sempre nos incentivaram aí nos jogos, mais ainda, né? E é por causa disso que a gente tá aqui hoje, entendeu? Então vocês estão aqui conosco hoje, vocês estão presentes aqui no Maracanã conosco. A gente vai levar cada um de vocês aí que acompanha a gente pra vocês tentarem sentir o que a gente vai sentir hoje. A gente vai curtir aqui também, gravar e tentar registrar o clima aqui pra vocês, fechou, pessoal? Tamo junto. Já vai começar. Jogo da vida. Nascer e ver, e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. O Santos pratica o esporte, a dignidade do terror. Santos, gol! Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão, glorioso alvinegro praiano. Campeão absoluto desse ano. Santos, Santos, Santos é o Santos. Entra fora, nossa fã. Não vou te jogar, és o leão do mar. Salve o nosso campeão. Santos. Vai, Parazinho. Vamos ser Tetra Santos. Vamos ser Tetra Santos. Tomar no cu, seu filho de uma puta! Mano Brown. Olha o Brown. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso. Vamos aí. Vamos! Aninha, tá foda, hein? Tá foda, hein? Ouviu o chat.
Difícil. É louco. Difícil, vamos aí. Aê! Boa, Sandri! Boa, Sandri! Vamos, garoto! Vamos! Intervalo de jogo, eu precisava desse intervalo, mano. Vamos respirar um pouco, porque tá muito nervoso, muito tenso. Muito. E aí, Marquinhos? É o Santos, caralho! Tá foda, hein? Time pequeno é foda, ô, jogar contra time pequeno é merda. Isso aí. Vamos lá. Eu de Quilmes, o que você mudaria pro segundo tempo? Lucas Braga? Nem, né, mano? Mais velocidade, a gente tá precisando. O Palmeiras tá com medo aí, cara. Já estamos do outro lado aí. Mas tá quente, tá difícil. Tá fácil não. Vamos aí, vamos aí. Pra cima. Só, sabe. Ai, meu Deus. Que pariu! Santos! Santos! Expulsou o Cuca. Os acréscimos expulsou o Cuca. Cenas lamentáveis aí. Esse porco tá mandando o juiz tomar no cu ainda. Cuca! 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 Vamos, Cuca! Vamos, Cuca! Vamos, Cuca! Vamos, Cuca! É por nós, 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 Cuca! Vamos, Cuca! É isso aí, Cuca! É isso aí! É isso aí, Cuca! É isso aí, Cuca! É isso mesmo!